Tamiri. Oi. Faz a carinha da Larissa Maciel. Faz a carinha da Larissa Maciel. Jackson, faz a carinha da Larissa Maciel. Faz a carinha da Larissa Maciel. Camila, por que você fez aquela outra vez que ficou mais legal? Eu tava gravando aqui que era forte. Vai, Jackson. Por favor. Perfeito. Vai, Sainara, carinha da Larissa Maciel. Não. E agora na minha cara. Ronaldo. Ronaldo. O que é isso? Agora dança Lady Gaga. Gaga, ulala. Jack, Lady Gaga.